O Auxílio Brasil, o programa social que o governo pretende colocar no lugar do Bolsa Família, que foi extinto depois de 18 anos, começa a ser pago na feira. Tem uma espécie de limbo na migração de um programa para o outro e essa insegurança afeta quem tem direito ao benefício e provocou filas em todo o país. Paulo Mário Martins, ao vivo do Rio de Janeiro, nos ajuda a contar essa história. Boa noite, Paulo Mário. Oi, Renata, boa noite para você, boa noite para todo mundo. Olha, aqui no Rio, para você ter uma ideia dessa corrida pelo benefício, a busca por atendimento nos CRAS, que são os Centros de Referência de Assistência Social, triplicou. Antes eram, em média, 70 atendimentos por dia, agora são mais de 200. Teve gente até dormindo na fila para garantir o atendimento assim que as portas abrissem. No Recife, o dia também foi marcado por longas filas. A gente tem registros também da espera em Salvador. Por lá, algumas pessoas, olha só, só conseguiram encontrar vaga para o ano que vem. Em Campo Grande, a procura por atendimento cresceu 60% nos últimos dias. A gente procurou o Ministério da Cidadania, que disse que a organização do atendimento dos cidadãos é de responsabilidade dos municípios e que a inscrição no Cadastro Único não significa a imediata concessão dos benefícios que seguem critérios definidos pelos gestores e pela legislação. E agora uma outra informação muito importante. Segundo a Caixa Econômica Federal, quem já está cadastrado nos antigos programas e não teve o benefício bloqueado, não precisa fazer um novo cadastro. Não há necessidade de cadastro, porque nós utilizaremos o mesmo cadastro dos beneficiários do Bolsa Família. Ou seja, há uma migração automática. Todo mês há uma reavaliação realizada pelo Ministério da Cidadania, Dataprev, e a Caixa é o agente pagador. O Cadastro Único, CadÚnico, é o principal instrumento do governo federal para a inclusão de famílias de baixa renda em programas sociais. Podem se inscrever no Cadastro Único famílias com renda mensal de até meio salário mínimo por pessoa ou com renda mensal total de até 3 salários mínimos. O calendário de pagamento é o mesmo do Bolsa Família. Quem tem o NIS, Número de Identificação Social, com final 1, recebe amanhã. O calendário segue de acordo com o número do NIS até o dia 30 de novembro para quem tem o NIS com final 0. Em dezembro, o pagamento começa no dia 10 e vai até o dia 23. Olha, e o cartão do antigo Bolsa Família vai continuar valendo para o saque até que ele seja substituído pelo cartão do Auxílio Brasil. O valor médio do novo benefício é de R$ 217,00 por mês. Agora, a grande promessa do governo é de que esse valor chegue a R$ 400,00 até o final do ano que vem. Quem tem um cadastro único, mas não recebia o Bolsa Família, vai passar para uma lista de espera, que vai sendo incorporada ao pagamento à medida que o governo tenha recurso no orçamento. Agora, em relação a isso, Renata, não existe um prazo, pelo menos por enquanto. Obrigada, Paulo Mário.